Ei, você! Por acaso você tá afim de ganhar dicas de violão exclusivas do meu brother Herbert Freire? Então, clica no link aqui na descrição do vídeo, beleza? E aí, meus pequenos gafanhotos, tudo bem com vocês? Eu sou o Thiago Contieri e estou aqui hoje para tocar algumas músicas pros mozões. Ai, que bonito! Ô, Thiago, por que você tá sentado hoje? Eu queria que você estivesse de pé, mano. Ah, é porque eu tava com saudade, tava sentada. E adivinha pra quem que vai o salve de hoje? Pra quem será que vai? Assista até o final do vídeo pra você descobrir. Seguinte, galerinha, vocês já ouviram falar naquela música Trevo, da Ana Vitória? Então, eu vou tocar algumas músicas utilizando meio que a pegadinha dessa música, tá ligado? Então, se você não sabe tocar ela ainda, tem que aprender a tocar essa música, tá? Tá bom? Tá bom, tá bom. Ah, e eu tô pretendendo fazer o cover dessa música depois da aula, então não se preocupe, tá? Porque tudo tem seu tempo. Tu é trevo de quatro folhas, é manhã de domingo à toa. Conversa rara e boa, pedaço de sonho que faz meu querer acordar pra vida. Ai, ai, ai. Coisa linda, vou pra onde você está, não precisa nem chamar. Coisa linda, vou pra onde você está. É, e na hora que eu te beijei, foi melhor do que eu imaginei. Se eu soubesse, tinha feito antes. No fundo, sempre fomos bons amantes. E na hora que eu te beijei, foi melhor do que eu imaginei. Se eu soubesse, tinha feito antes. No fundo, sempre fomos bons amantes. No fundo, sempre fomos bons amantes. É o fim daquele medo bobo. If I could, then I would. I'll go wherever you will go. Way up high or down low. I'll go wherever you will go. Ai. Eu dei quando dá uma rotada e vem aquele gostinho de Girth, tá ligado? O salve de hoje, então, vai pro OnePlayitBR. OnePlayitBR. E para o Carlinhoso Ju. É nóis, galera. Tamo junto aí. É isso aí, meus pequenos gafanhotos. Espero que vocês tenham gostado desse videozinho que eu acabei de gravar aqui para vocês. Eu sou o Thiago Contieri. Lembrando que às quartas, 8h30 da noite, eu faço algumas lives lá no Instagram. Então, se você quiser participar delas, me siga lá. Eu tô deixando aqui do lado minha barrinha de redes sociais. Também me aproveite para seguir nas outras, porque eu vou começar a utilizá-las de algum modo para fazer alguns trampos aqui também. Como, por exemplo, Contieri Responde, que eu vou estar respondendo algumas perguntas que vocês fizerem para mim lá no Twitter. Então, me siga lá, mencione lá e é isso aí. Beleza, galera? Eu sou o Thiago Contieri. Se você curtiu, deixe seu like, deixe seu comentário, compartilhe com seus amigos, manda no grupo do WhatsApp, manda no grupo do Facebook, compartilhe no Facebook, compartilhe no Twitter, compartilhe com todo mundo e se inscreva no canal se você não tiver inscrito e clica aqui no sininho para ativar as notificações e daqui a pouco tô aí fazendo uma live de novo para vocês e é isso aí, beleza? É nóis!